estreando em DVD em 2012, a história de uma princesa que sonhava em ser uma popstar. Princesas querem se divertir. Oh, princesas querem se divertir. E uma popstar que sonhava em ser uma princesa. Eu vou subir, bem alto ir. Assim eu sou, sei aonde vou. As duas se encontram e de forma mágica trocam de lugar. E se tornam melhores amigas para sempre. Em um novo filme musical. Barbie, a princesa e a popstar. Aqui estou, sendo o que eu sou. Dá tudo de mim, sei o que quero. Barbie, a princesa e a popstar. Lançamento em DVD 2012.